vendo minha perna? Ô, tá piscando. Deixa eu chegar na sombra ali, ó. Mano, chegou cedo, né? Fica uma meia horinha só e vai e vaza. E a minha tá pulando, tá? Fiz, eu botando que é massa, velho. Vale a pena. Esse trem é tenso, mas vale a pena. Hã? A cachoeira? Ah, não. 2 quilômetros. Aqui o riachozinho que forma a cachoeira. Ai, eu dou valor. Ô, Robert, né? Costuma chegar aqui umas 10 horas, velho. Fica ali só uma meia horinha, só no máximo. Agarrar minhas pernas ali, né, que é a cachoeira. A gente vai dar tomar um banho. Nossa, coçando demais, cara, demais. Pois é, ué. Eu fico pensando no meu sobrinho, cara. Meu sobrinho é branquinho, se picar isso aqui nele aqui, fica tudo vermelho. Pô, você vê esse riachozinho assim, Valmir, você nem pensa que a cachoeira vai baixar ali agora mesmo. Dá pra nós ficar uns 20 minutinhos ali tranquilo. Nossa, que beleza, hein, cara. Ai. Nossa, cara, minha suspensão tá um barulhão. Ah. Eu nem cansei muito pra vir, cara. Que merda, hein? Ah, vou subir lixão, ó. Cadê? É. Olha a outra ali, ó. Olha lá. O cara caiu foi ali, o Valmir ali, ó. O Rodão. Toma cuidado aqui, hein?
Foi ali que caiu. Sarvinha aqui. Bem aqui, Valmir, ó. É do valor. Aí sim, viu? Ah, aqui vai valer umas fotos, viu? Nervosa. Olha o furou aí. Nove mil. Diz o Michel que fez rapel aqui já. Hã? Mata demais, filho. Vai de baixo. Baixo é alto pra caralho. Já foi embaixar? Já vai lá, ué. Vai lá. E é tudo lá, tá bom. Olha que o cara quase caiu. Lá atrás. Tira uma foto minha. O valor. Nossa senhora. Tô numa sardinha aqui, velho, ó. Quanto? Tirou? Ela ficou processando lá, é assim mesmo? Cadê? Não tirou não? Beleza. Peraí, deixa eu tirar aqui. Tirar a foto aí, mano? Tem que tirar a foto aí, filho. Tirar a foto que não valeu, ué. Bom nisso, velho. Pode ter que tomar cuidado pra não escorregar. Tirar aí, John, peraí. Essa parte escorrega, mano. Nossa, que água gelada é essa, mano? Então, peraí. Eu vejo essa cachoeira aqui, eu penso naquela família que foi levada embora, velho. Você tá doido, filho. Vamos tirar mais um aí, John? Nossa, que escorrega, hein, velho. Peraí. Vamos lá, John. Levanta aí pra nós descer.
caixa de certo lá na frente. Pera aí. Cuidado aí, velho. É do valor. Doido, né, velho? Tem que ver lá embaixo. Né? Tá piscando aí? Tá piscando? Tá. Vambora. Os caras colocam umas plaquinhas aqui, né, velho? De negócio de lixo. É. Não dá não. Aí sim, velho, ó. Quer tirar uma foto aqui, mãe? Chega mais pra cá pegar a cachoeira ali, ó. Cuidado com os... Nada aqui. Nada aqui. Aqui. Cadê? Tirou. Quer tirar lá? Vou tirar lá. Como é que clica tirar aqui? Só clicar aí. Nossa, que medo. Só clicar. Hã? Tirar isso, ó. Nossa, velho. Vai ver um frio lá embaixo. Quer tirar aí não, Jonathan? Daqui não? Quantos metros tem? Deixa eu sabar aqui. 500 metros. Cuidado aí, hein, velho. Pelo amor de Deus. Segura esses arames aí, qualquer coisa. Alto, hein, velho? Não é nada. Cuidado aí, filho. Pelo amor de Deus. Tá bom. Bora aqui. Vou pegar a minha daqui, vocês pegam lá na frente a sua, mas... Baiano. Esse aqui já é maior, hein? Ixi, aqui não vai dar não. É, ué. Só o tempo de... Aí vai ser recorde mesmo, velho. Esse cara é tarado mesmo, velho. Até parei o microfone pra falar com ele. Hã? Demorou muito. Eu vou postar lá. O meu para, velho. Eu também se for, quero que hora, quanto tempo? Nós chegamos aqui umas 10 horas, velho. Quantas horas agora? Agora que é 9 horas? 9h30. Nós ficamos até umas... Eu acho que a do Pissarrão é deixa pra depois, cara, porque
Não sei se pode entrar lá. Cuidado aí, velho. Hã? Você está chambando, adivinha? Ó, que perigo, hein? Os caras vêm e deixam lixo aqui, mano. Caraca, bonito isso. O que tem aqui de importante? Deixa eu ver. Bora, negada. Bora que agora tem chão. Tá achando que é fácil? Dá dica decidão, hein? Pedra, viu? Vai não, John? Isso. Só que bem miúdo. Só que tem aquela árvore ali, hein, Chicão? Não vai arrancar de jeito nenhum. Deixa eu colocar. Vai que escorrega, hein, John? Pô, nós chegou. Nós tivemos saído 6h30 mesmo, nós tava aqui, era 8h30 da manhã. Se nós tivesse saído 6h30 certinho, nós tava aqui 8h30. O dia que nós veio aqui, vai ver um monte de a família do Adão, dos irmãzinhos dele. Tudo desceu aqui. Não foi mulher não. As mulheres foi no. Oh, caralho, hein? É. Essa árvore caiu na época da chuva, cara. Na hora de subir por aqui. Subidinha tensa, hein, Valmir? Nossa, minhas pernas doendo até agora. Desmaiou pesado, cuidado aí.
Fazer umas cordinhas, velho. Hã? Vai. Desce. Acabou de tiver perna, né, filho? Olha, eu dou valor. A dúvida se acabou aqui, velho. Peraí. Então aqui ficou embaçado, peraí. Vai lá. Os caras vêm cá e sujam tudo, velho. Acho que não, que lá tá fechado, tem que saber como é que é lá, né, cara? A não ser que nós vai lá quando aqueles outros caras for, entendeu? E fica ruim no saquinho. Agora a gripe vem, hein? Hã? Não vem não? Tá.
Ah, é do valor! Uhul! Caraca, velho! Aí sim! Que vento é esse, velho? Ô, chega aí pra vocês verem! Que louco, velho! Ah! Caraca, ó, pode vir pro cantinho assim, ó. Vem pelas pedras nos cantinhos assim, ó. Nu! Ô Valmir, vem cá, pô! Uhul! Ó, desce aqui, ó. Valmir, chega aí, pô! Caraca, que água forte aqui, velho do céu! O senhor tá filmando, velho.